sol, brincar de luz no verde azul, na cor dos olhos da tua filha, te ver cantando a canção da vida. Talvez eu vá até sua voz voe no ar, canta bonito e saiba que essa canção vai me levar a algum lugar. Canta bonito, canta bonito.
coração eu não compreendo. Juvia anda, vai me ver.
Juviana, Juviana, sem ninguém. Juviana, Juviana, vai me ver. Juviana, Juviana, vai me ver. Deixa de ver. Queria apresentar os músicos dessa banda maravilhosa com quem eu tenho o privilégio de estar tocando aqui nesse programa. O grupo Panapaná aqui, Revoar de Borboletas Lindas. Luísa Maita, Tereza Maita, Aline Mel e a doce Clarte Bacique Galvão. Marcelo Maita, no piano, nos teclados. Paulinho Daflin, maravilhoso violonista. Atrás de mim, o João Taubkin, no baixo. E o Silvio Mazuca Júnior, o grande Silvio Mazuca Júnior, no contrabaixo. Na percussão, uma surpresa linda para mim nesses últimos dias que tem sido, o Douglas Alonso. O mestre, mestre, gigante Brasil na bateria. Meu querido irmão de tantos anos de trabalho, de composição, de parceria, de coisas que a gente tem feito juntos. Meu querido Emerson Villani nas guitarras e voz. Estamos aqui com um grupo maravilhoso de metais. E eu quero apresentar primeiro Mauro Caselato no sax. Depois Marcelo Manfra no sax. O grande Neylor Proveta Azevedo, clarinete, flauta, sax. Ali atrás, o americano doce, grande figura, Todd Murphy, no trombone, o maravilhoso e querido François de Lima, no trombone, um novo amigo querido, Paulo Norberto, no trombone, depois ali do lado, o altíssimo astral Paulinho Batista, no trompete, meu querido de coração mesmo, eu gosto muito desse cara, tenho trabalhado, ele fez arranjos para algumas coisas minhas, e eu adoro esse cara, Valmir Gil no trompete. E o Samuel Pompeu no sax. Regendo essa belíssima orquestra, fazendo os arranjos e transposição de arranjos, trabalhando comigo durante esses anos, para mim sendo um privilégio, um mestre que ele é, um mestre maravilhoso, nos arranjos e regência, o maestro José Roberto Branco.
o Janil. Feliz.